Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeres e sejam muito bem-vindos a mais um fantástico episódio de Grand Theft Auto. Estamos aqui com o nosso Michael, em casa, pelos vistos está tudo a correr às mil maravilhas, a sua família voltou e está tudo ok, ou não? Está, Michael? Consegues nos dizer ou não? Não. Amiguinhos, temos ali a missão do FIB, que provavelmente é essa que nós vamos fazer. Vamos fazer o assalto. Aí, estes Zés levam-me os carros todos, a sério? Me levam os carros todos, velhotes? Eu não tenho carro? A sério, meu? Mas como é que é possível eu não ter carro nenhum aqui, meu? Vocês são capazes de me dizer como é que isso acontece? Não. É que eu não tenho carro nenhum em casa, eu estou farto de gastar dinheiro em carros. Esta família leva-me os carros todos. Olha aqui onde é que está o carro, velhotes. E no cima esta lata velha, a sério? Ui, assim não, olha, assim não pode ser nada disto, meu. Deixa-me só ver aqui se na nossa garagem está para lá algum carro. Epá, a sério, velhotes, a sério, vou começar a ficar chateado com isto, meu. Porque eu passo a vida a gastar dinheiro em carros, é o meu filho, é a minha filha, é a minha mulher, tudo me leva aos carros, meu. Desfazem-me os carros todos, não pode ser, amiguinhos. Bom, vamos embora, vamos fazer provavelmente neste episódio os preparativos para o assalto ao prédio do FIB, eu vou-te chamar FBI, meu. Para que é que a gente está a estar a usar outro nome se aquilo eles querem fazer parecer que é o FBI? É o FBI mesmo, amiguinhos. Estamos a inventá-las para quê? Aquilo é o FBI, melhor. Isso é o FBI, percebem ou não? O que eu vos estou a dizer, não estou a perceber. Deixa-me lá ir aqui à minha garagem para ver se está, mas é aqui as minhas máquinas, meu. Que estes gajos estão a brincar com a minha cara, velhotes. Só podem estar a brincar. Este veículo não pode ser armazenado nesta garagem. Oh, meu Deus, que lata velha é tão má esta lata velha que nem sequer dá para ser armazenado aqui na garagem, meu. Vocês conseguem acreditar numa situação destas? Não. Oh, my God. Deixa o carro pelo menos bem estacionado, Rick. É, está mais ou menos. Não é quase ninguém liga. Bom, vamos só dar uma olhinha à garagem e ver se está lá algum carro. Porque eu estou farto de ficar sem carros, meu. Eu passo a vida a gastar dinheiro em carros e os carros desaparecem, meu. Vocês vão brincar com a minha cara, ok, melhor. Bom, Rick, deixa-te passar e vê lá se tens o carro e vamos mas é arrancar direito à missão do FIB, mesmo que tenhamos ou não tenhamos aqui o nosso carro. O carro já está para aí, provavelmente está na polícia. Pois, não está. Será que o carro está na polícia, Zés? Eu não acredito nisto. É que era uma grande máquina, velhotes. Era uma grande máquina, meu. Não quer selecionar carro, quer sair da garagem, meu. Deixa-me sair da garagem, meu. Ah, pá, a sério, meu. Será que o carro está na polícia, Zés? Será? É porque assim não vale, eu passo a vida a gastar aqui, tem carros e ficamos sem os carros. Então, mas o que é que vale ter os carros, afinal? Uma grande treta. E esta lata velha, que podia desaparecer, não desaparece, está sempre aqui. Esta lata velha está sempre aqui. Ainda por cima andaram para aqui cuspir nos vidros, ou sei lá o que é isto, mas tenho os vidros todos cuspidos, olha para isto. Ai, pá, eu não percebo nada disto, velhotes, a sério. Bom, deixa-me lá ver. Ainda por cima é cá nos confins dos infernos. O que vale é que a missão do FBI é já ali ao lado, ok. Vamos até lá abaixo, vamos até à polícia ver o que é que eles têm lá. Eu nem me lembro do nome do carro. Era o coisa, era tipo o Ford GT, o GT40. Já não me lembro qual é o nome do carro aqui no jogo, mas ok. A gente já vê. Eu vou vendo os nomes que eles me vão dizendo e depois lá na própria garagem da polícia eu faço lá uma seleçãozinha. Vamos embora, amiguinhos. Já estão aí muito em cima do ecrã, que tenho a impressão que ainda vou amassar o carro todo ao Michael, não? Onde é que me está a levar, meu? Para a autoestrada? Para a autoestrada, não. Não, pelo túnel, para passar para o outro lado, velhotes. E a seguir vamos fazer o assalto ao prédio do FBI. Temos que ir primeiro fazer os preparativos, que é buscar as coisinhas todas. Ah, devemos ter que ir buscar o carro de bombeiros, acho eu. Já nem me lembro qual é que escolhi. Eu escolhi o modo stealth, o modo ninja, não foi, amiguinhos? Já, foi isso, acho que foi isso que eu escolhi. Vamos embora. Vamos lá estacionar aqui mesmo a papuço. Não, é lá mais à frente. Eles vão dizer que eu estou mal estacionado, mas que é que eles se lixem, que eu não os conheço lá nenhum. Deixa lá ver que carros é que eles têm aqui. Tem uns carros todos, meu. Recuperar o seu veículo. Deixa lá ver o que é que temos aqui. Então, parece ou não? Bullet, aqui está ele e o Banshee. O Banshee não quer o Bullet. Tenho certeza que deseja recuperar este veículo? Claro que tenho, meu. Vocês estão a brincar com a minha cara, ok? Então agora passam a vida a ficar com carros meus, meu. Estão a brincar com isto, ok? Vamos embora. O Banshee, o que quitámos todo foi do Trevor, não foi, ó, amiguinhos? Acho que foi. Deixa lá ver que carros mais é que eles têm aqui. Nem deixam ver. Acabámos de recuperar um, não deixam ver mais nenhum, mas não interessa. Era mesmo que eu andava à procura.
Por isso vamos deixar aí a lata velha ali encostada, porque ele vai acabar por aparecer em casa. Devemos ter algum chofer que nos leva lá o carro, mas ok. Vamos então fazer aqui a invasão ao FIB. Então, mas nós não temos nada feito. Não temos, como é que se diz? Não temos os preparativos feitos. Como é que vamos já fazer a invasão ao FIB? Oh my god. Bom, mas vamos ver. Vamos ter ali ao escritório do Lelé, do nosso Lester. Ele vai nos dizer já o que é que se passa. Isso, deixa, pá, tinhas que me acertar, velho, a sério, tinhas que me acertar, meu, a sério. Vamos aqui ver o que é que se passa, se vamos fazer a tal invasão, se não vamos fazer a invasão, se o que é que vamos fazer. Provavelmente isto vai ser diferente, os preparativos vão ser feitos durante a missão, é isso que eu vou tentar perceber. Ah, hello, my Até, friend. maluco, Hey, aí maybe we're está just tudo looking for what we're desarrumado, calling Zé. and collected for. Estão relaxado e Guess because I'm tranquilo. not the one who's about to die based on some inappropriate Decisões decision I made erradas a long tomadas há time muito ago. tempo, pois. Thanks for the moral Invasão ao FIB, support. até que te levas Appreciate aí it. no coisa, What the né? fuck ever happened to burying the past, huh? Any Pois, fool isso é a still melhor coisa, turn over a enterrar new sempre o leaf, passado. right? Well, first your new leaves aren't so very different from your Porquê é que previous precisas leaves. disso? Seems like Porquê é que it's precisas over a desse pretty combustível? similar Vamos jogar tree. fogo aqui ao armazém? Second, Olha, vais jogar fogo ao the age of armazém, the este internet, my maluco! moonlight friend. What the hell? Vai-se Nothing livrar but aqui do there are no armazém? new leaves. Everything Até you depois vais do and planear don't os will assaltos a partir record de quê, forever and maluco? used to beat you. This is the age of judgment day every day. Oh God. And the revelation from Ai. that, Isto I'd ainda é say pior que that nós, she got afinal. off pretty lightly. What with all the murders and the Robbers. thefts and. The thefts? Então, estás a brincar com ele? Right. This straight talk and new tell it like it is reality guy Falar a act realidade, ele ligava nu ain't e working crua. so well for me. Não está funcionando tão bem comigo. Ah! In that case, don't worry about it. Everything is fine. You're a good man and a great Quem é father. que vem, Believe me. Zeste? It's Eu more ouvi like uma it. porta a bater. Ui, Hey, what's up, Franklin, como y'all? é que é, Fefé? Hey, so what y'all talking about? The Então, internet estamos a age. preparar as situações, meu. The internet age. Oh, yeah. Yeah? Man, ain't we got a highly defended Um federal prédio building federal para fucking proteção around? máxima para Yes, we roubar e do. vocês a falarem Let's sobre a get internet? after it. É bom, I'm é gonna bom. miss this place. If we're gonna Vais do sentir this falta? thing, Tu já maybe encheste isto de take that combustível lá spark. bacana ou nem por isso? Well, I guess this has all gotta be gone. All right, with the sad goodbyes. Yeah. Então, mas jogas fogo a isso ou não jogas fogo a isso? Vá até às instalações do governo. Oh, God. Eu não vou nada nessa lata velha, meu. Mas este chofer anda-me a trazer para aquela lata velha e não quer. Querem a minha máquina, meu. Percebes ou não? Então ele vai entrar. Ah, tá, maluco. Mas não era suposto estar a arder? Um dos palhaços de gasolina lá na situação para Agent caminho. Steve set up a base of operations at the Noose Building off the Palomino Freeway. Ah, temos uma nova base de operações, é now, isso? Let's roll on this thing. Então bora why lá. Are you so Bora lá ver chipper? essa nova base de Why are you operações so para ver miserable? o Azeben. Must be an age thing. Great. Now there's something to look forward to. What's the plan again, man? And please let it involve someone shooting you for being so goddamn miserable. What is this? Pick on me day? Look, I know I'm a miserable old prick, but give me a break. Yeah. You and Lester. Shit. So the plan was feeling sorry for your ass, right? I miss Lester saying that shit, but sure. Let's feel sorry for Michael. Rich, white Michael, poor Michael, who robbed banks for 10 years, then got his slate wiped clean. Yeah, yeah. Poor Michaels, whose homies get into shit with the FIB out of the kindness of their own heart. But yeah, pobre do Michael. Man, Aí minha where's carta Mikey de sido livre da prisão. Court, motherfucker? Yeah. I'm sorry, okay? You know what, Mike? You're a real easy dude to identify with, man. Poor me. Poor me. Man, pour me a drink, nigga. Okay. Okay. I can see. Maybe I've been a little caught up in myself lately. A little? Man, just give me the plan, okay? All right. Here's que the qual é o shot. Plano, diz lá. We're taking a chopper up to altitude, jumping okay. out and climbing in through the bureau skylight. We hit the computer system. That might take a while, so we gotta hold off any resistance. Assim do nada? The place is up here. Chopper pilot, gunman, driver, Está and tudo aqui à nossa espera? I'll radio in. Velhotes, vamos Guys, infiltrar are we aqui ready? mesmo na situação. Olha, aí está a nossa profissional, a do EC. A tal contratamos. Okay, I need my engineer stationed outside the building calling in updates. I'll be on standby, boss. Boss? Hey, here we go, man. This is on. Está tudo à nossa espera, velhotes. Aí o carro é tão baixinho que até passa aqui por baixo destes trailers. Isso é fixe. Bom, então vamos lá ver o que é que se vai passar. Precisamos esperar até a hora certa e chamamos o helicóptero. O helicóptero está no deixadinho aqui da situação, velhote. Qual é a hora certa? É durante o dia? Durante a noite? Ui, já voltou para a noite outra vez. Ai, olha para isto.
Entro no helicóptero. Mas quem é que leva o helicóptero? Sou eu ou és tu que levas o helicóptero, afinal? Oh my god. Então sou eu que levo o helicóptero. Vou até à zona de lançamento. Ah, quer dizer, sou eu levar o helicóptero. Chegamos à zona de lançamento. És tu que levas o helicóptero. É isso? Aí, olha lá em cima. Temos de subir bem, mas bem, velhotes. Olhem ali. Isto vai ser uma missão daquelas merda fakings. Pois, o Trevor é que está habituado a... Aí, olha para isto, está a banar por todo o lado. Isto não é do vento. É o próprio Michael é que não tem a carta de... Não tem o brevê. My friend Franklin here called me out for being an ungrateful prick on the way over here. I have to admit, I've been remiss. Ei, o helicóptero abana bué, meu. Será que é do Michael não saber conduzir isto? Except me. But it ain't great money for the crazy target you're drawing on your back, and there's a good chance this thing won't work at all. I took the job. I knew it was gonna be like that. So, in short, thank you for your efforts. It means a lot to me. É? I picked you guys out especially for this shit show. So take something from that if you will. There'll be more scores down the road, maybe a big one, and sunnier days ahead. But Zé, o que interessa é dinheiro, meu. E isso nunca o Franklin nunca ganha. Zé, isto não está muito alto nem nada. Alright. When you say jump, I'll jump. Hey, come on, grab the stick. You got it? Ui, agora passamos da mão do helicóptero e vamos saltar. Oh my god. I can't even breathe at this altitude. Let alone calculate the odds of surviving the jump, landing, fucking firefighter, whatever else blowback there might be. Oi! I shouldn't have. Let's go. Oh meu Deus, isto só pode correr mal, né, Zé? Ui, assim! Oh my god. You going or what? Vou, velhote, é só respirar. Whoa! Aí vai ele. Tem onde é que é o objetivo, Zé? Aí a pôs no terraço do FIB, isto é fácil, não? Eles já abriram paraquedas, aqueles malucos! Isto não vai ser fácil, Zé. O qual é que eu já fiz algumas missões do online com o próprio coisa de paraquedas. Deixa-me subir. Agora 10. Agora sobe. Não posso é descer muito, senão já me entalei, não é, Zé? Vou ter é que descer mais, dá-me a impressão. Mas não deixas tanto, Rick, não deixas tanto. Ok, LB para diminuir a velocidade. Ah, já percebi, já percebi. Assim está bem, isto assim é aterrar mesmo à prova. Isto é aterrar mesmo à prova, velhotes. Pois, mesmo na murcha, assim está bem. Tem agora? Agora temos que nos infiltrar, é isso? E é por onde? Ui, pela janela, vai pôr daquela cola explosiva que arrebenta com tudo. Curtam. Pumba. Aí está, já está. Better than an elevator. Ai, melhor que o elevador. Entras assim mesmo à fila e depois pergunto-me como é que sais. Ai, Zés, que missão épica. Já de machine gun na mão. Ok, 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 ok. E adversários, não temos? Será que é para aqui? É, só pode ser para aqui. Ui, está fechado, começa já bem. Room sealed. Hold while I gain access. E como é que tens acesso? Como é que vais ter acesso, Michael? Ah, é assim que tens acesso com C4? Oh my god, a sério, maluco. Isto só pode correr mal. Isto só pode correr mal. Ah, é aí na porta. Boa, na porta é bom. É, na porta é mesmo o sítio certo para isso. Para isso acontecer, Zé. É, na porta é mesmo o sítio certo. Isso nem chama, nem dá nas vistas nem nada, né? Nem dá nas vistas, ok. E qual é a arma que eu vou usar? É esta, pois. Bora, temos aqui o servidor, Zé. Pois, como é lógico, meu, com a explosão que nós provocámos. Estou no seu celular, conecta à máquina. Oh, meu Deus, agora vou hackear a máquina, a sério? My computer, sim. External device, está aqui. Eu vou fazer à força bruta, por favor, utilizar conecta... Ah, sério, Zé? Não dá à força bruta? E como é que eu faço isso? 4384, onde é que está? Será este? Não.
Oh my god. Então onde é que está isto, Zé? Então, não percebo nada disto. Como é que eu vou hackear esta situação, Zé? 43, 84, 96. 43. 80. Ah, estava ali, caraças. Está aqui, olha. Ah, passou, Zé. A sério? Estava ali. Olha, está aqui, Zé. Ai, como é que eu vou dar com isto agora? Já perdi outra vez. Agora aqui estava isto, Zé. 40 aqui, 40, 43. Onde é que está? Ai, eu não vejo. Acho que vou falhar esta missão, Zé. Não estou a ver isto? 43. Onde é que está o 43, Zé? Está ali, meu. Ai, okay, porra, até que enfim, Zé. Estava a ver que não. Agora aqui, a firewall. Força bruta. Oh, my God. Então, como é que é isto? Ah, ok. Tá. Já percebi. Oh, falhei. Bora. Ok. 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 E... ok. Ei, sou tão besta aqui, Zé. Sou tão besta aqui, faz aqui, desligado aqui. Pronto, está feito. E agora temos que esperar, é isso? Ai, agora temos que esperar aqui o molho do tempo, velhotes. E agora temos que aguentar os gajos. Oh my god. Pois, bem me pareceu. Eu já sabia que isto ia dar cegadas, é? Eu já sabia que isto ia dar cegadas. Eu já sabia que isto ia dar cegada. Já sabia, não nem vi outra hipótese. We need that chopper ASAP! Get over the building! Morra! Airlift initiated! Flying by the building! A ponto para onde? Oh my god! Room on the left! Agent where's it? The network ain't down yet! Holding over the FIB-HQ! We know you ain't kosher! Oi, por onde é que não são legítimos? Sala à direita, qual sala, Zé? Qual é o room on the right? Não estou a ver nada? Aqui não me está a aparecer inimigo, Zé. Aqui não me está a aparecer inimigo nenhum, velhotes. Ui. O copo do FBI pegou-me e agora vais fazer o quê, Zé? Ui, ui, ataque iniciado! What the hell? Ui! Tudo, o campo já foi com os porcos, como é que a gente vai passar daqui, Zé? Estás a tentar pousar, esquece isso, pousar, maluco. Isso é história. Aí, mata. Pois claro que já era, meu. Já está ou não? Ainda falta uma grande teca, velhotes. Vamos usar as cordas para descer alguns pisos. A cabecinha, Rick, é isso. It's just a little smoke, people. A little smoke, pois me pareceu que era. Yeah, go ahead. The helicrash caused extensive damage. Explosion went through a couple floors. Sprinklers brought the fire under control. Isto vai ser complicado a gente sair daqui, né? Já perceberam disso. You just want some files. Download complete. Get the device. Já está? Alright, man. Já está completa do download? Upa, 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 sai daí, trem! A sério, velho? Bora! Get the hell out of here. Vamos embora, Zé. Quando é que é a saída? Fuja do prédio. Oh my god. Sério? Nem tem balas aqui para apanhar, nem nada? Coming through! Bora, upa! Ui, grande cegada! On your... este já foi. Siga, next! Next. Come on, come on. Vai, abre isso, abre isso. Abre isso. Dude, got it. Let's move. Bora, bora, bora. Upa, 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 velhotes. Que missão épica, meu. Mais uma grande missão. Opening. Here we go. Out of the way. Come on. Está aqui outro. Hey, we got a problem up here. Bora, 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 bora. Problema de quê, Zé? Can't see anything. Man, can pois, a hacker shut it off? I'm in the system. Okay. Shutting down fire suppression. Atta girl. Oh my god, são boas, Zé.
getting out of here. Vamos dar o fora, mas temos que matar estes gajos primeiro, velhote. Man, we going. Será que eu o matei? Bora, upa. Let's go. Bora. Estou atrás de ti, maluco. Ai, Jesus, que missão épica dentro do prédio do FBI. Está tudo arrebentado. Aí o helicóptero está aqui. O piloto ficou lá. E agora, como é que saímos daqui? Oh, God. Agora temos a certeza que ele não escapou. Mas let's get the fuck out of here. Yeah, convém andarmos daqui, é a melhor coisa a fazer. Temos que continuar a andar, eu mandava-me já daqui, Zez. Não dá, paraquedas. Era a melhor opção. Oh my god. Yes, fazemos o quê? É melhor não, não? É melhor não matarmos o pobre homem, tipo. Olha, o gajo ainda se virou contra mim. Always moving. Bora, siga, velhote, siga. Tiras-te? Este não mates esse que é inocente. Let's get out of here. Não mates esse que é inocente. Vamos embora, Zé. E a boa dele. Let's go. Morreu. Menos um. Mais, há mais? Stay with me. Sempre há cabecinhas, este tem nada que saber. Oh god, mais? We got what we came for. Keep going. A cabecinha, vamos embora. Sempre a apontar a cabecinha, velhotes, tem nada que saber. Vamos embora. Mais. Está aqui alguém, não? Come on, you on point. Não aparece agora aqui. Through here. Não, Zé, tem entras assim a gritar, achas que isso falta alguma coisa? Deves pensar que está algum filme de terror, não? Entras assim a gritar. Gás, não se metam à frente de mim, que ainda vou dar um tiro no um, Zé. Não se metam à frente de mim, que ainda vou dar um tiro no um, velhotes. Stairs, man, come on! Ih, as escadas é sempre bada perigoso. On me, come on! As escadas é sempre muito perigoso. Vai aparecer aqui, gajo, não deixa-me ver. Hey, FIB, entras assim a gritar, Zé. Este gajo é maluco, ou faz? FIB, estes gajos são mesmo parvos, mano. Para fazerem parte do FBI, estão muito mal treinados, velhotes. Muito mal treinados. Aí a Zé rapel do prédio abaixo. Vocês estão a brincar com a minha cara, certo? Oh my god, épico! Vamos embora, não sei. Ah, agora temos que chegar ao piso baixo, procurar um carro e narrarmos daqui. O grande problema é esse. Bora. Upa. Aí, Zé Rapel, que cena sick. Muito bom. Ah, isso assim dá as pulos maiores. Pois, olha aqui. Mesmo à bacana. Assim está bem. Pulos mesmo à bacana, mesmo à profissional, velho. Ah, crap! E o prédio é gigante, meu! Nunca mais sai daqui, é o quê? Vai embora! Então, Zé. Desce hoje, ó, como é que é? Olha! Oh my god! Morre! O piloto! Isso, bem jogado, bora! Upa! Fix the ropes there! Está ali outro, né? Morre, velhote, morre. Isso. Menos um. Calma, respira. Vocês só têm a respirar. Que o Rico está a tratar aqui da situação. Pumba, menos um helicóptero. Hora de vazar. Aí, Zé, essas missões são simplesmente épicas. Este jogo está muito bacaninho. Ora, dá lá saltos grandes, Zé. Como é que estás aí? Ora, anda, Zé. Rapidamente até ao chão. E agora, temos que nos narrar. Vá até ao local da coleta. Ui, Zé. Olha, está aqui um, Rico. Oh my god, a sério? Ai, que raiva, Zé. Tens que apareceu de onde, meu? Bom, amiguinhos, pelos vistos,
normalmente é sempre difícil passar este tipo de missões à primeira, porque é sempre bom de ação, né? Mas vamos ao... agora vamos com calma nesta segunda parte. Tínhamos estado a jogar tão bem, agora nesta parte tinha que estar a barraca. The driver's meeting us out front, right? Ora, isso. Mais? Não há mais? Ora, vamos ou não? Quem é que está aí a vir? São boas eles, meu. Já falta um, não? Está feito, está feito. Limpámos aqui a malta toda. Será que há mais, não? Local coleta na ambulância? Oh my god. Quem é que vai conduzir? Vamos lá mudar para o Franklin. Pode ser que seja o Franklin a conduzir, é ele mesmo. Nice. Porque assim podemos usar o coisa, podemos usar o... Agora vocês vêm ou como é que é? Opa. Assim vai ser fácil sair daqui, é que ninguém percebe que somos nós. Depois um assalto este e do ataque ao prédio da FBI, isto é assim tão fácil, Zé. Oh, assim está bem, é que assim ninguém topa que somos nós, é isso? Vamos embora. Já, assim do nada? Oh my god. Hey, that was a good call on the ambulance, Eddie. I saw what was going on in the bureau, man. I wasn't gonna drive up in something obvious. That's the thinking we pay you to do. Yep. Por isso é que vale a pena, amiguinhos. Por isso é que vale a pena a gente pagar aos profissionais melhores. É preferível pagar aos mais caros. Porque assim vocês safam-se. Deixa-me jogar aí. It was all set up. Yeah, we had a plan. Hold off the nastiest team of crooked FBI agents in the country while the last of the baby boomers pretends he's a hacker? Come on, it was hopeful. And then when the chopper crashed? Oh man, I thought there was no fucking way. Why do you think Lester burned down the business? Hell, why do you think I'm doing it for nothing? And these clowns are getting paid? Pois, o problema é que acabamos sempre os roubos e os negócios sem lucro nenhum, meu. É isso que eu não percebo. Olha, vamos até a casa do Franklin, será, amiguinhos? A tal casa? Nice. Hey, I was semi-sort of serious, but joking, once you reacted like that, all right? Chill out. Sério, mas comecei a... He was just messing with y'all. It's his great sense of humor. The FIB people who put us up to this. Eddie, the place is up here. Can you ditch the vehicle and drop this guy where he wants to go? Nice, nice. Convém é mudarem de fardas, é o quê? Ui, me atropelas, balhote. Ah, já saímos aqui os dois, nice. E agora? Tem que entrar dentro do carro ou dentro de casa? Isso não percebi. Deve ser dentro de casa, bora, upa. Upa, que é para mudarmos logo esta roupa. Ui, a dormir! Isso é que é uma maravilha. Isso é que és um ajudante. A dormir que nem um doido, não me chama. Hey, you did it! We did. Claro que conseguimos, meu, mas havia dúvida que íamos conseguir, não? I got it. It's right here. Estás todo acabado. There you go. Man, you may be a pinguinha da boa, por mal, não? There's no one else. I'd rather rob a federal building with me. Amen to that. Thank you, yeah, boys. Amen to that. Cheers. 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 Pumas, get the shot. So, you want another drink? I think I better stay at least a little bit sober. Davey and Dickwad yet. Put Davey to bed. Pois, tem que nos acertar contas agora com aqueles parvalhões. I mean, we did everything. We're all in this together, right? Yep. So as long as we all are not together, there's nothing they can really do to us. All right, see you, dog. Take care. Vai, fica bem, Franklin. Trevor, I'm out. Oh, we're gonna need Trevor. Maybe pois, o grande problema é esse, é que nós precisamos do Trevor. After I take care of this shit. Alright, well, take care of yourself. Frankie! Lester! Lester! Ui, vão apanhar uma badeira os dois! Ai, que doença, velhote! Então vão se encharcar. Vão encharcar a vela os dois. Amiguinhos, golpe concluído. A verba para o FBI mama sempre dinheiro e é sempre o que mama mais. Mamou 331 mil dólares. Parte do Michael, zero, como sempre. Parte do Franklin, 149. Parte do Lester, 39 mil. Parte da equipa, 142 mil. Ninguém é inocente, fizemos. 18 tiros na cabeça, era para darmos 20, não conseguimos. Queda perfeita, também não conseguimos. Precisão, também não conseguimos. Sei lá, não conseguimos uma série de cenas e fizemos isto em prata com a conclusão de 59%. Já sabem, amiguinhos. Bom, amiguinhos, espero que vocês tenham gostado de mais um grande episódio. Desta vez não tivemos tuning. Uou, deixa lá ligar o Dave. Vamos só ouvir a conversa do Dave. We hit the bureau for you, Dave. I'm done. Yep. Yes, I saw that.
Meet me at the court center and I'll debrief you. Me explicas o quê, meu? Davey. From now on, done. Yeah, do I see that? I'm trying my best for you, but you and Trevor attacking Meriwether repeatedly, it doesn't help. Oh, that's Trevor's God. Thing. Whoever's thing it is, it's unauthorized and it's dumb. They've been sniffing around my office. We really need to talk. Really? All right. I'll come to the court center. Fuck. Sim, mas vais passar, mas é para o próximo episódio, não é neste, é, Michael? Bom, amiguinhos, espero que vocês tenham gostado de mais um episódiozão aqui da série GTA V. Acabámos de fazer um episódio da história principal, da campanha principal. Espero que vocês tenham gostado, já sabem, dê aquele apoiozinho ao Rick. Não se esqueçam de deixar aquele gosto maravilhoso, partilharem nas vossas redes sociais. E ainda por cima perdemos dinheiro, menos 22 mil. Tive de pagar uns caras para quebrarem aquele cara. Oh my God, Zé, sabe o que é que aconteceu? Eu antes de iniciar o episódio, atendi um telefone da Tracy. Como não estava a gravar, rejeitei a chamada. E ela estava-me a pedir para eu ir ajudar, porque estava um gajo a subir. Estás, é, o que tu estás mais é a estudar, a gente sabe, tu estás a estudar, sou maluco. Pronto, e então, eu como rejeitei, não estava a gravar, rejeitei, pensei que ela me fosse ligar outra vez, rejeitei para ela me ligar outra vez, mas afinal não, nós simplesmente não aceitámos a missão, não fomos salvar a nossa filha e ela contratou uns gajos e acabou de gastar aqueles 22 mil, acabou por nos mandar uma mensagem. Amiguinhos, vamos pedir por aqui e vemo-nos para o próximo episódio. Com vocês é Rico Fazeres, até à próxima e fui! Obrigado!